Biodiversidade. Retratos do Reino Animal. Distribuição Sinapse. Joaninhas e Companhia. Todas essas bolinhas verdes sobre esse ramo são pulgões alimentando-se da seiva da planta. Essas formigas adoram as gotinhas doces que os pulgões liberam. Olhem bem, as duas gotas d'água que se formam na parte de baixo. E agora, em câmera lenta, vemos a formiga sugando uma delas. Aqui temos algo ainda mais impressionante. Outro inseto, maior que a formiga. Você pode reconhecê-lo. Temos aqui uma joaninha, que também adora os pulgões. Não só pelas suas gotinhas doces, mas pelo inseto inteiro, que são seu prato predileto. Elas podem comer mais de 50 por dia. As formigas, logicamente, não gostam muito de ter seus drinks docinhos destruídos pelas joaninhas. Então, fazem de tudo para impedi-las e afastá-las. O maior caçador de pulgões, sem dúvida, é a larva da joaninha, que pode devorar 200 pulgões por dia. Por outro lado, no estágio de ninfa, que é o período entre a larva e o adulto, a joaninha não come nada. É a única ocasião em que faz dieta. Apesar das diferenças, pulgões, formigas e joaninhas possuem 6 patas articuladas, o que os caracteriza como insetos. A joaninha possui 2 asas membranosas dobráveis, protegidas por 2 carapaças chamadas elitra. Essa é uma característica típica dos coleópteros, os besouros. Os jardineiros adoram as joaninhas, porque elas eliminam os pulgões, que tantos danos causam às plantas. Por outro lado, certos besouros destroem as folhas da planta da batata, como os escaravelhos da batateira. E a larva é tão destrutiva quanto o inseto adulto. Estes buraquinhos nas folhas do repolho foram feitos pelo besouro pulga, pequeno, mas voraz, capaz de devorar várias mudas. Graças às suas poderosas pernas, os adultos podem pular até 1 metro de altura. Por sorte, o jardineiro pode contar com o besouro do milho. Ele não voa, mas se move rapidamente e adora comer lagartas, larvas ou lesmas. Mas não, não esse. Esse também não. Apesar de dietas diferentes, todos os besouros têm um aparato bucal mastigador. Eles são encontrados em todos os ambientes. No jardim, o besouro dourado é encontrado com frequência nas roseiras. Ele esfola o estame. Sua larva se alimenta de matéria em decomposição. Alguns se referem a ele como verme branco. Mas, com seus 3 pares de patas e suas mandíbulas, ele não tem nada a ver com o verme. Na floresta, o pequeno besouro cascudo não perde tempo em colonizar qualquer árvore derrubada por tempestades. Ele deposita os ovos embaixo do tronco. E suas larvas escavam túneis na madeira. O croponecrófago, conhecido como besouro esterqueiro, é um besouro detritófago e adora comer cogumelos. O besouro mergulhador é aquático. É um predador voraz. Os girinos que se cuidem. Se não...
Alguns besouros causam danos a estoques de plantações. Como se observa nesse silo de trigo, as larvas comeram os grãos e deixaram as cascas. Trezentas mil espécies foram catalogadas pelo mundo afora, o que faz dos besouros o maior grupo do reino animal. Mas ainda existem muitas espécies a serem descobertas, especialmente nos trópicos. O maior de todos é o besouro Hércules macho, um habitante das florestas de Guadalupe. Mede 17,5 cm e é capaz de partir seu rival ao meio com suas mandíbulas durante um combate. E você, sabe qual é o maior besouro francês que existe? É o macho do besouro, conhecido como carocha, com uma modesta, mas ainda respeitável marca de 7,5 cm. Trata-se de uma criatura pacífica que se alimenta da seiva. Versão brasileira, Alcateia.